Olá! Estamos de volta com As Cunhãs, o seu podcast de política do Ceará, além de outras cositas más. Eu sou Camila Fernandes e, como sempre, estou ao lado de outras duas cunhãs jornalistas que andam estarrecidas nos últimos dias. Inês Aparecida, oi Inês! Adorei, estou mesmo estarrecida e hoje nervosíssimo com esse retorno. Parece que a gente nunca fez o episódio. A gente passa assim 4 semanas sem fazer. Aí quando volta, é todo nervoso. Tu também tá? eu tô preparada psicologicamente, dizendo assim. Não tô tão nervosa, mas eu sei que a Evelyn Rebouças está sempre nas estreias, né, Evelyn? Olha, eu tô aqui gelada, vocês acreditam? Gelada de nervosa. Vale, parece que a gente tá debutando. Mulher, e o brasileiro não tem um dia de paz. Ninguém pode nem tirar férias, minha irmã. Se alienar, relaxar. A gente de férias era vendo notícia, acordava vendo notícia. E, meu Deus do céu, o que é que a gente faz? Vamos fazer uma live, papapá. Não, eu quero outras férias, viu? Lá pra carnaval, a gente tira mais uma semana. Oh, pior que é, porque assim, a vida virou assim, acordar, ligar a TV pra ver se não tá tudo de cabeça pra baixo. Porque, pelo amor de Deus, né? E a gente tira férias justamente nesse período de final de ano, comecinho, né? Porque é muito tranquilo. Eu lembro no jornal, quando eu trabalhava em jornal, era o período mais morto que tinha, não tinha uma pauta, você ficava morrendo, mesmo quando tinha a gente deixava matéria fria, como a gente chama, né? Na geladeira. Menina, abre a geladeira. Aí tirava as matérias. E ninguém se interessa por notícia nesse período também, todo mundo quer sossegar a cabeça. Só que nesse momento, né? Nesse último mês, tudo aconteceu. A gente foi do céu com a posse do Lula ao inferno com os ataques aos prédios dos três poderes no fatídico 8 de janeiro, né? Então, claro que a gente vai falar dos desdobramentos dessa tentativa frustrada de golpe, mas a gente decidiu ter um focozinho, assim, já que a gente não consegue falar de tudo, né? A gente vai falar dos militares, um pouco da justiça e, claro, do Lula e sua equipe de governo. Vamos fazer essa avaliação nesse início, nesse retorno das cunhãs. Antes de começar, a gente quer primeiro agradecer todos os assinantes que continuam com a gente, seguem com a gente mesmo, até nas férias, gente. É um grupo tão espetacular, obrigada demais. Vocês são muito especiais. E aí a gente aproveita para deixar o convite para quem quiser ajudar a manter o podcast firme e forte. Basta contribuir com qualquer valor pelo site apoia.se/ascunhaspodcast ou pelo Pix para a chave ascunhaspodcast@gmail.com. Como eu já disse, a contribuição pode ser de qualquer valor, mas a partir dos R$10 por mês, você recebe um episódio extra exclusivo, quentinho, fofíssimo, e ainda participa da gravação, e é muito bacana, tá? Bora ajudar as cunhãs? E não deixe de seguir a gente nas redes sociais, tá? Tamo lá, no Instagram, no Twitter, no YouTube, segue a gente que sempre tem novidade. Agora sim, bora começar! Os últimos dias foram surreais e absolutamente intensos, né? A gente teve uma alegria absurda no dia 1º de janeiro com a posse do Lula e uma semana depois tivemos uma situação estarrecedora com a invasão e a destruição dos prédios do Congresso Nacional, do Palácio do Planalto e do Supremo Tribunal Federal lá em Brasília por uma turba de bolsonaristas radicalizados protegidos pelo Exército em uma clara tentativa de criar o caos para formar e para forçar um golpe militar. Não vamos retomar aqui todos os acontecimentos que marcaram aquele dia insano, tá? Então tem vários podcasts que fizeram isso magistralmente nos últimos dias, né? Eu vou deixar aqui algumas indicações. Eu sei que a maioria dos nossos ouvintes, né? Cunhas Edson e Curumins são dois podcasts e já escutam esses aqui que eu vou falar, mas enfim. Indico o Angu de Grilo, da Isabela Reis e da Flávia Oliveira. O Foro de Teresina, que fez uma live no dia seguinte, né? No dia 9, a quente, e já fez outro episódio também sobre o assunto muito interessante, inclusive com o Lira Neto, nosso conterrâneo maravilhoso, escritor incrível. O assunto com a Natuza Neri passou a semana com abordagens excelentes também, e também quero aqui deixar como recomendação o Medo e Delírio em Brasília, que fez 2 episódios bárbaros, que fora tudo, né, que eles já são absurdos, eles trouxeram um compilado de áudios que já traziam, né, que antecipavam
a intenção do golpe há muito tempo, tanto por Bolsonaro como por seus apoiadores. Então, vale demais a pena escutar, tá? E hoje a gente vai trazer mais olhares, né, que visam pensar sobretudo no futuro, né, lógico, analisar o que aconteceu, mas pensando também no futuro, sobre o que esperar desses golpistas daqui para frente, mesmo, né, em relação aos militares. Mas antes de começar, a gente teve uma testemunha, quase uma testemunha ocular, no dia dos acontecimentos lá em Brasília. Ébile Rebouças estava lá. Conta pra gente um pouquinho o que você viu naquele caos. Mulher, testemunha ocular em partes, porque assim que eu vi que a boca estava quente, que eu comecei a ouvir as bombas, eu me taquei para o hotel para pegar minhas malas e correr para o aeroporto, com medo, né, sei lá, de Brasília se acabar, fechar um espaço aéreo, não ter como ir para o aeroporto e tal. Então, eu não fiquei muito tempo acompanhando, até por medo de ser vista como infiltrada também, né? Mas ainda assim dá para relatar algumas sensações daquele dia. Assim, como todo momento que antecede um terremoto, uma tragédia, o clima antes era de muita tranquilidade em Brasília, sabe? Eu cheguei lá no dia 29, né, antes da posse do Lula, e Brasília estava a coisa mais linda do mundo, gente. Tinha gente de todo o país chegando para a posse, muita festa rolando, a festa dos Petralha lá, e eu vi zero tipo de hostilidade, sabe, de bolsonaristas. Não tinha aquilo da galera passar, esculhambando, chamando Lula ladrão, não. Estava tudo correndo muito bem. Até a posse, né, que estava rodeada de muita tensão, ameaça de atentado, foi muito, muito, muito tranquila, muito mesmo. Uma coisa que hoje eu destacaria para a gente pensar, na festa da posse, eu confesso que eu esperava mais policiamento. Eu não achei tanto, achei que ia estar mais ostensivo. Tinha, claro, policiais, militares, bombeiros, mas nada demais, sabe? Para aquela ruma de gente que tinha, você via lá os snipers em cima dos ministérios, mas muito mais durante o momento em que o Lula estava ali ao redor do que depois na festa, nos shows. E aí tinha uma informação também de que as pessoas iam ser revistadas, né, do que podia ou não levar nas bolsas, e até houve revista no início, alguns amigos passaram por barreira e tal, policial, mas quando eu cheguei, por volta das 10h30, 11 horas lá na Esplanada, não tinha mais nada disso. Aí hoje a gente fica pensando, né? Será que a polícia do DF viu que estava tudo tranquilo e desistiu do esquema? Ou simplesmente eles largaram a mão, né? Ah, deixa esses cara de tabaco aí, a Deus dará, enfim, não sei. Mas assim, passada a posse, né? Eu fui para Pirinópolis, tomar banho de cachoeira, relaxar. E na volta, que foi na sexta-feira, dia 6, aí sim o cenário já era outro, né? Você já começava a sentir um clima mais pesado na cidade. Tinha muito bolsominion já circulando, de verde e amarelo. Um clima, gente, de fato, um clima mais tenso no ar. Você respirava essa tensão. E essa movimentação dos patriotas foi aumentando com os dias, né? Eu cheguei no dia 6 e era uma crescente de mais gente de verde e amarelo circulando e tudo mais. No domingo, dia 8, eu acordei muito cedo no hotel, porque ia ter uma visita ao Palácio do Itamaraty às 9 da manhã. Então, às 8 horas, eu já estava no café da manhã, gente, e você via lá que alguma merda ia acontecer. Muita gente já se movimentando de verde e amarelo. Eu presenciei, até relatei, um pessoal assim na mesa, e eles não se escondiam não, viu? Era tudo fazendo para quem quisesse ver, desenhando uns esquemas no papel, sabe? Tipo assim, é por aqui, é não sei o quê. Aí uma doida lá, porque o povo é cara de doido, né? Cara de surtado. É, Ave Maria, você fica com medo. É um pessoal assim, você fica com medo. Irado, parece que estão tudo com aquela doença, raiva. A doença raiva. Aí uma dizendo assim, olha, não vai ser fácil, não vai ser fácil. Aí você, rapaz, aí tem. E assim, em hotéis bons, viu? Era um pessoal, teve uma bolsominha lá, que eu estava do lado de fora e tal, esperando um Uber, a bicha chegou lá num carrão de luxo, papapá, era um povo em hotel bom, comendo muito bem, num carro bom, e pá, beleza. Fui lá para o Itamaraty, fizemos a visita, e o Itamaraty dá de frente para o gramado da Esplanada, bem pertinho do Congresso. E já tinha os bolsominions lá, tudo numa boa dentro da Esplanada. A gente até achou pouca gente, eu bati umas fotos aí, flopou, aí os gados floparam. Que era pouca gente, e Camila e Inês entrando na maior tranquilidade. Se havia informação, como a Bin disse que passou, de que havia um golpe em curso, um planejamento de uma ação mais violenta, rapaz, foi uma tranquilidade. Na saída do Itamaraty, fui para o hotel a pé e vi a movimentação, né? Eles chegando, os policiais lá, ó, e aí? Acompanhando, tudo de boa, deixa passar, bora, papapá.
E, não, bom, até ali, eu ingenuamente achava que ia ser uma coisa flopadinha e tal, por mais que eu estivesse sentindo atenção, eu jamais imaginei que aconteceria o que aconteceu. Fui para o CCBB ver uma exposição, quando peguei o WhatsApp, mensagem de Camila, estão invadindo o Congresso Nacional, invadiram o Congresso Nacional. Aí você fica, gente, era tanto policial cercando a esplanada, se isso está acontecendo, claramente deixaram que acontecesse. Claramente deixaram que acontecesse. E aí, lá no CCBB, você já começava a ouvir uns barulhos de bomba, de confronto, foi quando eu, não, vamos embora, porque o negócio está apertando. Fui para o hotel pegar as coisas, fomos para o aeroporto e ficamos acompanhando à distância a movimentação. E surreal, né? Surreal ver que eles conseguiram fazer tudo aquilo. Tudo bem, o efetivo da polícia do DF não é tão grande, a Força Nacional também não tem um efetivo tão grande. Mas claramente, né? E depois isso se confirmou, quem passava por lá via. Porque mesmo com a coisa já pegando fogo, Camila e Inês e ouvintes, você conseguia ver que o pessoal continuava podendo entrar na esplanada. Qual era o lógico? Fecha isso aqui, não entra mais ninguém. Mas não, o pessoal continuava passando, uma coisa absurda. E o resto é história, né? Acompanhamos, vocês viram, mas a sensação era essa, assim, de um movimento crescente, de muito bolsonarista chegando e um clima de que eles iam aprontar alguma coisa. A Inês, acho que vale resgatar aqui, é que vinha reclamando bastante da permanência dos bolsominions nos acampamentos, né? Da falta de ação para acabar com essa palhaçada. E a gente sabe, assim, a mídia, de um modo geral, estava adotando uma estratégia de ignorar essas manifestações, né? Que ainda eram manifestações, não eram ainda ataques terroristas, ainda não era essa loucura que aconteceu. Estava ignorando para ver se acabava, né? Esperando que alguma coisa fosse feita. E nada aconteceu, né? E, Inês, eu quero deixar aqui registrado, porque assim, eu e a Evelyn éramos da turma que achava que era melhor parar de falar deles. E você não. Não, e... É porque eu acompanhava, né? Você sabe por que é que eu acompanho as redes da direita, né? Tu sabe. Sim. Então, aí eu ficava vendo e ficava estarrecida com aquilo ali, porque eles estavam mesmo empenhados. Inclusive, eu vi, muitos dias antes, eles combinando o local da saída dos ônibus, o preço, os telefones das pessoas. Quase eu ligo o telefone das pessoas, porque uma mulher chamada Celina, me lembro demais, Celina. Ligo para a Celina, aí tinha lá o WhatsApp, o celular dela, bem direitinho, com o DDD, certo? Geralmente ali do Sudeste e Sul. Muito do interior de São Paulo, estava lá tudinho, estava tudo, não é possível que aquilo ali fosse só delírio. Eu ficava preocupada disso, até postei umas coisas, postei até no Twitter e tal, porque eu acompanhava todo dia aquilo ali, todo dia a pessoa que acompanha, que é infiltrada lá, me mostrava, eu ficava besta vendo aquilo, pois esses ônibus alugados, tudinho, estava lá a relação. Um monte, dizendo de onde é que saía, convidando. E você tem disponibilidade de ficar lá até quinta-feira? Ainda tinha isso, que eles já estavam crentes que iam invadir, que a burrice é tão grande, que eles pensavam que quebrava aquela... Tudo ficava lá sentado, né? Tomando conta. Eles acham que tomar o poder era aquilo, ficar sentado lá, quebrando coisa. Aí tinha assim os escritos, vamos até... Você tem disponibilidade de ficar até quinta-feira? Aí dizia as diárias, aí dizia você não vai pagar nada. Era desse jeito, meu povo, desse jeito. Todo mundo sabia. Eu sabia que eu não sou ninguém no mundo. Por que aquele povo não sabia? Agora, eu tenho uma fonte lá da ABIN que disse que a ABIN passou para o governo federal, dizendo também. Olha, gente, se prepara. Aí já não cabe a nós ficar fazendo essa dedução, essa ilação, porque aqui acharam que não ia ter. Porque certo segmento da BIM, contaram para o governo, ó, vai ter merda. Aí. Isso foi noticiado, né? Inclusive, a oposição tem batido muito nessa tecla de que o governo federal sabia e foi avisado pela agência de inteligência de que haveria esse tipo de ação. Mas, sobre isso, o Flávio Dino já falou milhares de vezes. Sim. Sabia-se, né? Ele mostra o contato com o governo do DF e a Polícia Militar de que havia um plano de contenção até o dia 8 de manhã. Esse plano estava todo montado, mas o que a gente viu, meu povo, é que o plano foi abandonado, era só para inglês ver, não tinha plano nenhum, o plano era deixar passar, né? E foi o que foi feito. E outra coisa, o Dino tem repetido muito, nós não temos
autoridade para passar naquele momento por cima de um governo estadual que disse que estava controlando a situação. Então, confia-se na informação. E outra, a gente sabe que se o governo federal convoca já de antemão, eles tinham informação da atuação do Exército. O Exército estava do lado dos não dava para chamar o Exército. Não dava. Era uma coisa assim, foi uma situação difícil ali para o governo federal, né? Claramente não dava para chamar o Exército, e a cada dia que passa tem mais histórias que confirmam que o Exército está metido dos pés à cabeça nessa história, mais do que qualquer outra instituição, né? Isso é evidente, assim, a cada nova apuração que é feita, é isso. Lá, o Distrito Federal era algo que a gente não tinha muita clareza. É uma confusão dessa parte de quem faz o quê, né? Tem uma divisão ali entre coisas do governo federal e coisas que são responsabilidade do governo do Distrito Federal. E a segurança é do Distrito Federal, paga com dinheiro do governo federal, só que quem manda na polícia militar lá não é o governo federal, é o governo estadual. Que então, no caso era o Inganês. Poxa, que agora está fazendo tudo para tirar o dele da reta, né? Dando culpa em não sei quem, fazendo uns prints das coisas que ele tinha falado. Sabe lá se ele não fez, foi agora, inventou? Não, e eu também tive a informação, a polícia do Senado, que a gente chama polícia legislativa, também é muito pequeno o número. Teve um, e dividida dentro, porque teve um policial lá do Senado que foi tentar conter a invasão e foi apanhar tanto dos invasores, não tenho coragem nem de chamar de terrorista, que depois vou dizer por quê, e do próprio colega dele, que ficava impedindo que ele tomasse alguma providência. Ou seja, é dividido. A polícia, as forças policiais, policiais, no caso, de todos os níveis, estão divididas lá, as forças, lá em Brasília. Em termos ideológicos, isso é verdade. E tem que lembrar das sinalizações de dentro do Exército antes disso, né? Você teve o bonitinho do general Vilas Boas passando lá em frente ao acampamento dos bolsonaristas no Distrito Federal, né? Olhando lá, tipo dando, estão aí, né? Pois estou passando aqui, estamos com vocês, papapá. A mulher dele estava lá. A mulher dele era uma das organizadoras do acampamento. A mulher dele estava lá. Olha aí. Aí você não teve em nenhum momento o alto comando do Exército também se posicionando antes de tudo isso. Estava metido. Olha, você começa a ver o que está circulando agora de informação. Tem muito mais informação circulando agora, inclusive de que na reta final talvez tenha um ruído a corda e voltado atrás, não dado o endosso necessário. Isso. Né? Mas antes disso, era a coisa sendo montada, né? Por gente dentro dessa galera também. Então, assim, em quem confiar? É por isso que eu acho que esse episódio é importante olhar para frente, porque como é que fica agora? A gente vai ficar refém nessa instabilidade, nessa desconfiança, porque o Exército é bolsonarista, a polícia também, e agora? Né? Eu acho que vale discutir é isso, o daqui para frente. Inclusive, Ebele, os comentários aqui do professor Clésio Arruda, que eu fui pedir para ele fazer os comentários, ele fala nisso, viu? Pois é, vamos trazer o que o Clésio falou, porque é isso, a gente foi atrás de especialistas, né? Vamos trazer dois aqui hoje para falar um pouco, trazer esses olhares sobre o cenário que a gente está vivendo, né? Essa, como a Ebele falou, um exército, a polícia, toda contaminada, com um viés político enviesado aí, cego, e atuando contra o povo em nome de um projeto político autoritário. E aí, o que, que a gente faz? Né? Arranca os cabelos, tem saída, o que, que a gente faz, né? Pois eu perguntei ao professor Clésio, perguntei se a gente estava assistindo uma crise de autoridade do presidente Lula. Crise de autoridade no que diz respeito aos militares, né? Porque na Constituição ele não é o chefe das Forças Armadas, né? E eu achei nesse período, nesse episódio aí, que não foi. E também perguntei para ele que se a culpa foi daquele estilo do ministro José Múcio. Aquele estilo muito light. Para mim não é light, não. Para mim é direitona, né? Mas veja aí o que é que o professor Clésio Arruda falou. Olá, Inês, Camila, Ebele. Grato pelo convite para discutir esse tema tão interessante para nós nesse momento, nesse contexto. Meu desejo de um feliz 2023 a vocês e para todos os ouvintes das Cunhãs. Né? E tratando aqui da questão da crise do governo Lula
com o Exército Brasileiro, primeiro a gente precisa deixar claro que a crise não é do Exército Brasileiro com o governo Lula, mas do Exército Brasileiro com o Estado Democrático Brasileiro. Quer dizer, perpassa o governo Lula porque retroage, né, a todo o período republicano. Nós não podemos esquecer, né, o longo período de ditadura em que o golpe militar, né, interrompeu um crescimento do processo democrático brasileiro. Por outro lado, a gente tem que entender o seguinte, não é questão de nome, não é o Múcio ou outro nome que vai sanar essa crise eterna. Né? Nós podemos salientar aqui dois nomes importantes, recentes, né? O do Nelson Jobim, um jurista que trafegou com muito brilhantismo no governo do FHC, do Lula e da Dilma, né? Com trânsito em vários partidos, é uma pessoa com um bom conceito no meio jurídico. Tem um outro nome também, né, que é o do Celso Amorim, com uma carreira brilhante no Itamaraty, extremamente reconhecido, inclusive, no exterior, à frente das relações internacionais brasileiras, com um desempenho excelente no governo Lula, que também teve à frente do Ministério da Defesa, mas que não transformou o essencial. E aí, o que seria esse essencial? Aí nós temos que pensar na questão do espírito militar, que foi cunhado aí durante todo o processo republicano, de se pensar como capaz de estar à frente dos destinos da nação brasileira. Então, lá atrás, né, no período dos militares, no início da República, lá com Duque de Caxias, Floriano Peixoto, né, quando a gente inicia a República, posteriormente a gente tem a fase lá com o Getúlio Vargas, quando a gente sai da sociedade agrícola para a sociedade industrial, e que os militares estão aí, nesse apoio, né, que levam e conduzem e consagram Getúlio Vargas no poder, e posteriormente, no período aí mais recente, né, dos anos 60, 70, em que ficou um longuíssimo tempo no poder, e aí agora, nesse momento, defender o interesse do grande capital, principalmente o capital brasileiro associado ao internacional, dado que as multinacionais já tinham chegado ao Brasil, e os Estados Unidos viviam um temor terrível de que acontecesse no Brasil, mesmo que aconteceu com Cuba, com a nacionalização das empresas norte-americanas. Então a gente tem que entender aí que há duas questões. Primeiro, essa pretensão de conduzir a nação. Segundo, a proximidade do exército na defesa dos interesses do grande capital. Então é uma questão mais larga do que o nome. E aí se coloca a seguinte questão: como resolver e o que fazer? Né? E tem que se pensar em ações, pelo menos de três níveis, curto, médio e longo prazo, né? Onde a gente possa dar uma nova função para o Exército. A questão é, nós não temos mais conflitos com os nossos vizinhos e com nenhum país, né? Probabilidade de conflito com nenhum país do mundo. Nosso último conflito foi com o Paraguai, né? Que eu não sei mais se isso está... Deve estar como registro ali de nota de rodapé nos livros de história hoje em dia, de tão longe que isso já se vai. Então não há nenhuma perspectiva de conflito. Então o que fazer com o Exército Brasileiro? Qual o papel do Exército? Quer dizer, o que há de mais importante hoje no Exército é defender as riquezas brasileiras internamente, no território. A grande riqueza ambiental, principalmente na região amazônica, com o grande potencial de produção de fármacos e de outras riquezas que a gente tem, a água potável também, né? No nosso mar, a defesa do petróleo, que ainda está também por ser descoberto e já existente, a riqueza do pré-sal. Então, aí, né, missões que são essenciais, mas missões que são essenciais de proteção, não é de governança do Exército e nem de conflito com fronteiras. Tem outros problemas de fronteira que são tráfico de armas, etc. e tal, que aí isso caberia muito mais ao policiamento, a Polícia Federal, do que mesmo o próprio Exército. Bom, então há missões que precisa levar ao redirecionamento das funções do Exército na sociedade brasileira. Aí é uma questão fundamental a ser pensada. E aí sim é uma questão política, né, onde todo o Estado tem o executivo próximo ao legislativo e ao judiciário, né, deva pensar aí como se relacionar estrategicamente com, né, as forças militares e definir claramente esse papel. Eu achei interessante, Inês e Ebeli, que ele tenha comentado que para ele não é um problema especificamente do governo Lula, é uma questão da posição do Exército contra o Estado Democrático de Direito e um problema que está na base ali, a falta de clareza em relação ao papel do Exército, né? E aí,
essa semana foi publicada uma matéria no Estadão que teve como fontes generais do Exército que não quiseram declarar seus nomes. Achei tão fofinho isso. É sempre assim, né? Eles ficam anônimos, né? Ficam falando anonimamente. Neto chama anônimo e precisa chamar. Exatamente. Deixa para lá. E eles dizem que, assim, o problema é que eles estão muito, assim, chateados e tem várias pautas que eles são contrários ao que propõe o novo governo, como tem mudanças lá, inclusão de como é que fala? De uma abordagem sobre direitos humanos no treinamento dos soldados, do exército. Eles não querem que isso aconteça. Aí tem outras coisas. Aí tem um ponto ali que uma das pautas que eles são contrários é a inclusão, a criação de uma moeda única na América Latina, que eles acham que é um absurdo, contra a autonomia do país, não sei o quê. Gente, o que eles têm a ver com isso? Entendeu? Mas não é. O que é que tu tem a ver, macho? Tu se manifesta no teu voto e pronto, fica na tua aí. Eles não têm nada a ver com isso, entendeu? E eles querem se meter nessas coisas. É uma falta de clareza em relação ao papel do Exército. Falou, tem que definir as atribuições do Exército, que o Exército realmente era esse, para defender fronteiras, ou Amazônia, por exemplo, e eles não fazem nada. Nesse governo, desgoverno do Cramunhão, tinha 8.000 e tantos militares em funções, sentado numa cadeira, coçando... Funções civis. Cabelo, coçando a cabeça. Tá entendendo? Em funções civis, ganhando um estubo. Por isso que a gente ficou assim. Isso é erradíssimo, Vão pintar os meio-fio, pintar as árvores e vão tomar conta do que vocês têm para fazer, rapaz. Que é isso? Defender fronteira, defender água, defender as mares, defender isso, vamos fazer isso. Oxi! Agora, gente, não sei nem se é o momento da gente comentar agora ou mais para frente, mas já vou trazer aqui para ver se vocês estão acompanhando. Tem várias informações circulando de que na hora H, né, porque assim, foi tentado um golpe, foi articulado um golpe, a própria minuta encontrada, né, todo embasamentozinho com os artigos, não sei o quê, a minuta encontrada lá na casa do Anderson Torres, assim, mostram, tem provas cabais de que havia algo muito bem pensado e articulado para um golpe de Estado, né? E as informações que estão rolando agora, e eu acho que vão ser, há de se apurar melhor, é que o Exército, né, o alto comando do Exército, teria recuado e não mais disposto a endossar esse golpe. Tem até um vídeo de um coronel circulando que, numa live, fala que o general Freire Gomes, acho que é Freire Gomes o nome dele, teria dito, numa reunião no dia 28 de dezembro, isso tudo, gente, é o que está circulando, tá? Tudo tem que ser... investigada a veracidade, né? Ele teria dito que não trocaria, não vamos trocar 20 dias de glória por 20 anos de incômodo, e teria saído fora ruído da corda, né? No fim das contas, se viu. E aí, talvez, tem até uma matéria muito interessante do portal Último Segundo, uma matéria até precária de apuração. O repórter ouviu uma fonte que fala que o Bolsonaro teria desistido do golpe a partir do momento em que viu que não teria o endosso de todas as Forças Armadas. Teria recuado, disse, não vai dar certo, não, deixa para lá. Então, só para trazer mais esse elemento. Vocês lembram que na última live dele, o Bolsonaro, né, ele fez uma live antes de pegar o avião e ir para os Estados Unidos, no dia 30. Ele falou isso. Ele falou, não falou claramente, ele falou assim, que não dava para fazer tudo sozinho, sem apoio, que ele tentou nesses últimos dois meses, ele ficou calado para não gerar mais problemas, mas ao mesmo tempo ele não deixou de trabalhar em busca de uma saída. Bem lembrado. Só bem que lembrado. Aí ele viu que não podia fazer isso sozinho, ele não tinha todos os apoios. Ele falou! Eu busquei dentro das quatro linhas, dentro das leis, respeitando a Constituição, saída para isso aí. Se tinha uma alternativa para isso, se a gente podia questionar alguma coisa ou não questionar alguma coisa, tudo dentro das quatro linhas. E sei que tem muita gente que me critica quando eu falo quatro linhas, mas eu não saí ao longo de 4 anos do mandato meu das quatro linhas. Porque ou vivemos a democracia ou não vivemos. Ninguém quer uma aventura. Agora, muitas vezes, né, dentro até das quatro linhas, você tem que ter apoios. Alguns acham que é o pega a bica, assine, faça isso, faça aquilo. Está tudo resolvido. E repito, em nenhum momento fui procurado para fazer nada de errado.
violentando, seja o que for. Eu entendo que eu fiz a minha parte. Estou fazendo até hoje a minha parte. Hoje são 30 de dezembro. Até hoje eu fiz a minha parte dentro das quatro linhas. Agora, certas medidas têm que ter apoio do parlamento, de alguns do Supremo, de outros órgãos, de outras instituições. A gente não pode acusar apenas um lado, né? Ou acusar a mim, você que quer resolver o assunto, por vezes, você pode até ter razão, né? Mas o caminho não é fácil. Ele falou. Pois é. E outra, viram que toda a comunidade internacional, né, estava do lado do Lula, né, se manifestando pela lisura das eleições, não tinha mais apoio de todo mundo, aí não deu certo. A minha tese é de que a ida dos invasores, dos vândalos terroristas lá para o Congresso foi um plano B, tipo assim, vamos, tá programado, então vamos. Vamos ver se o Lula decreta a GLO, garantia da lei da ordem, e se a gente, apesar da arrueção de corda, a gente consegue implantar o golpe. A minha impressão é de que foi um plano B. Tem gente que discorda, diz que aquilo era para ser aquilo ali mesmo e pronto. Pois eu acho que eles foram a revelia dessa desistência, digamos assim. E, claro, teve um endosso de quem ainda apoiava, mas vamos lá, vamos ver se com a GLO... a gente consegue. Não, dar essa o golpe, minuta, né? Do golpe demonstra isso, que tinha um plano A, que estavam tentando fazer ainda com o Bolsonaro sendo presidente, que seria mais fácil, né, dar o golpe com o Bolsonaro sendo presidente ainda do que depois, claramente, né? Ia ser. Ao mesmo tempo, assim, como ele não conseguiu usar apoios, ele não queria ser taxado como golpista, claramente, porque ele viu o que aconteceu lá no Peru, que o presidente lá deu um alto golpe e se lascou. Ele não queria que acontecesse isso. Justamente pela falta de apoio internacional, que no Peru foi totalmente detonado ali, ninguém aceitou o que o Castillo lá fez, e se o Bolsonaro fizesse a mesma coisa, ia acontecer igual, ele não queria. Ele queria fazer e dar certo. Então, o plano. Eu concordo contigo, Ebele, acho que foi um plano B, e não tinha ali o aval de todo mundo, tá dividido, como falou a Inês, mas eles tinham uma ideia de que tinham forças de segurança favoráveis àquilo, que iam apoiar, que ia ser um momento propício para acontecer uma coisa dessas, como este governo. Essa questão da crise de autoridade, a nossa segunda fonte fala disso também e acha que tem sim uma crise de autoridade ali, e eu concordo, eu acho que tem. O Múcio e o Lula mesmo ainda não tem o comando das forças, não tem. A gente lembra que a Força Nacional, por exemplo, era comandada até poucos meses atrás, menos de um ano, pelo marido da Zambelli. Que é o cearense Aginaldo. Isso. Né? Que foi candidato e perdeu, pelo menos isso. A Força Nacional está contaminadíssima também. Outra coisa, que assim, o Dino chamou lá, os caras só começaram a se mexer no final da tarde, depois que o negócio já estava esculachado. Camila, o professor Clécio também fala, que eu perguntei para ele, se o governo Lula viverá sob essas ameaças, né? O governo Lula, a nossa democracia, vai viver sob essas ameaças de golpe, de invasão, dessas arruaças, desses vândalos, dessas... Eu não tenho coragem de chamar de terrorista, porque eu acho que terrorismo é um negócio tão sério, eu condeno totalmente, antes que a pessoa diga, ela é a favor de terrorismo. Não, condeno... Totalmente, que eu acho isso assim uma coisa estranha, que é desumano. Mas eu acho que o Bin Laden, lá nos infernos que ele esteja, onde é que ele esteja, mulher, quando ele ouve dizer que esse povo que fez aquele quebra-quebra ali, que não sabia, muitos não sabiam nem o que é que ele estava fazendo, são chamados de terrorista, ele deve bater nos peito lá no cego, assim, terrorista, sou eu, meu filho, que derrubei duas torres. Não é este povo fazendo quebra-quebra e roubando coisa, não. Eu acho que o povo o Bin Laden deve ficar injuriado. Estou defendendo terrorismo, não está entendendo? Estou só dizendo que é uma coisa. Eu não tenho, quando a minha boca não diz terrorista, não. São um bando de vândalos irresponsáveis, ignorantes, que aprontaram aquilo, sabe? Arruaça mesmo, arruaça. O ETA, que faz aquele que fica querendo separar a Espanha, né? A Catalunha, do resto da Espanha, do ETA. Explodiu lá a estação de metrô, pois, então, de trem. Ali é terrorista, minha filha. IRA é terrorista. O IRA lá na Irlanda, os católicos reextremados, que querem também se largar da companheira rainha. Ah, agora do rei, né?
as FARC, se lembra da FARC na Colômbia? É. Ali é terrorismo. Agora, aqueles idiotas não chamam de terrorista, não. Chamam de vândalo, de arruaceiro, de responsável, criminoso, mas terrorista, não. Sim, mas voltando... Voltando, professor Clésio. Voltando para cá, aí o Clésio, professor Clésio, eu perguntei isso, né? Se a gente ia viver sobre esses golpes, sobre esse, a ameaça de golpe, arruaça, invasão. E o futuro do bolsonarismo, do Bolsonaro, que é o qual seria? Se ele influenciará na estabilidade ou na instabilidade do governo? Vamos ouvir aí. Eu adoro as opiniões do Clésio, que são assim, bem claras, né? A questão se o governo Lula será um governo refém de uma ameaça permanente de golpe, eu acredito que uma oposição ferrenha e muito forte, sim, mas uma oposição ferrenha e muito forte que a gente vai ver dos de sempre, principalmente do setor financeiro, né, e de alguns grupos econômicos do país. Esse sim vai fazer uma grande oposição durante todo o governo. Agora, isso que a gente assistiu agora, né, que foi muito mais uma defesa de privilégios de corporações militares, de ganhos obtidos de alguns setores econômicos, como mineradores e alguns outros, com atividades inclusive ilícitas, com algum setor, né, alguns vinculados ao setor da agropecuário, né, com interesse de realizar aí uma produção sem nenhum controle com relação aos inseticidas utilizados. Então, esses aí vão continuar, que são esses que fizeram agora esse movimento, e vão continuar aí à frente. Mas algum outro aí, né, que aí é uma questão ideológica de maior controle, que faz parte daquele percentual de 10%, 20% de fascista que tem em toda a sociedade e no Brasil desde sempre. Bom, agora, se nós olharmos para o que foi realizado recentemente no governo Lula, né, uma vitória estupenda com a aprovação, né, de acertos ao orçamento herdado aí de um governo completamente desastroso, e conseguiu, com uma velocidade incrível, né, avançar e ter uma aprovação para o orçamento que vai permitir que o governo inicie, né, que estava até comprometido, né, que ações o governo poderia fazer. No segunda semana, né, vamos tentar para isso, né, na segunda semana de governo, esses distúrbios e essa horda, né, que invade o patrimônio público, que depreda, né, e que inclusive deixam bombas lá no local, foi debelada de uma forma, eu digo, não a polícia, né, essa, mas todos os erros foram enfrentados de uma forma extremamente correta, que aí é importante a gente salientar o seguinte. Primeiro, o governo Lula não trouxe essa ameaça para si, mas trouxe essa ameaça para a democracia. Segundo, a partir disso, se alia os demais poderes, se alia o Executivo, se alia os Legislativos, Senado e Câmara Federal, arrasta junto aí todos os entes federados, governadores, prefeitos, representados também numa grande reunião, numa simbologia de que o que foi atacado foi a democracia e não o governo Lula. Isso é importante porque é a criação de uma narrativa fundamental, né, para os enfrentamentos que têm que ser feitos, que na verdade é uma refundação da República Brasileira. Quer dizer, esse governo Lula agora, ele não tem como missão somente o enfrentamento de questões econômicas, como desemprego, geração de trabalho. Isso aí, aliás, já está bem descolado, já conseguiu no primeiro mandato, vai conseguir com facilidade. Mas a missão maior é fortalecer o Estado Democrático Brasileiro. Quer dizer, fazer com que o judiciário funcione de acordo com a sua missão republicana, que o legislativo idem, e não deixar se repetir os erros que nós assistimos, como por exemplo com a Lava Jato. Tá? Então, foi fundamental a ação do Flávio Dino, como ministro da Justiça, que agiu rigorosamente de acordo com a lei, ou seja, só tomou uma medida mais radical quando ela se justificou, ou seja, quando o governador do DF não agiu, quando a polícia do DF foi conivente com os distúrbios e então tem a intervenção, e a partir daí você tem a ação dele nomeando um interventor, que até então vem realizando um trabalho que está correspondendo, né, dado que aí até as outras manifestações já propostas não se realizaram. Então, nesse sentido aí, anunciado já que o governo Lula não é um governo amador, né? É um governo que está enfrentando aí para a sua pior crise, eu acredito que foi essa, e que as outras serão aí muito mais no plano econômico, com alguns setores econômicos. Gente, o Flávio Dino, eu acho, um gênio, genial.
é uma pessoa muito importante neste momento. Realmente, como falou o professor Clésio, como o governo Lula está revertendo toda essa história, e um dos responsáveis, sem dúvida, é Flávio Dino. A outra pessoa que eu acho que também merece menção é a Janja, e ao lado do Lula, e na coordenação de algumas ações muito simbólicas, como o vídeo que foi feito com os trabalhadores e trabalhadoras que fizeram a limpeza lá no Planalto, que foi lindo demais, e que, tipo, gente, isso demonstra, assim, humaniza a história, além de tudo, né? Não é só uma questão política, não é só uma questão de poder, de força, mas de humanidade. Enquanto uns destroem, nós construímos. E nós vamos lá e refazemos com pessoas que são do povo, né? Pessoas realmente muito representativas. Mas, assim, voltando ao Dino, eu tô achando a atuação dele absolutamente incrível. Meu povo, olha, é como eu até coloquei no meu Instagram, mais histórico do que o dia 8, né, historicamente negativo, para mim foi o dia 9, uma ação muito rápida, aquela reunião, né, que fica para os registros da história, de todos os governadores, todos, inclusive o bonitinho lá de São Paulo, né, que estava ali a contragosto, saiu, assim, saiu com a cara feia, a imprensa querendo falar com ele, não vou falar, mas estava ali numa demonstração importantíssima, simbólica, histórica, de que todos estavam juntos contra o que tinha acontecido, né? Eu acho que essa comunicação tradicional, convencional, não estou nem falando da comunicação em redes sociais, porque eu acho que a direita ainda está dominando mesmo, mas essa comunicação convencional, o Lula está se garantindo realmente com a participação da Janja muito forte. E eu vou destacar, tu destacou o Dino e destacou o Janja, e vou destacar esse cara que está sob ataque, é um dos alvos e um dos motivos, dos pretextos das manifestações, né, dos bolsonaristas e tudo, que é o Xandão. Muito se discute se ele está exagerando, se ele está extrapolando as prerrogativas dele, se papapá, gente, não está. É ele ou nada. O cara tem que lembrar, né, que além de ser o presidente do TSE, ele preside os inquéritos das fake news. Então, fatalmente, né, e tudo está sendo colocado muito dentro desse inquérito, fatalmente ele vai ser o personagem. Ah, é personalista demais. Ah, tudo é ele. Mas ele é o personagem que está cuidando desse tema, né, e tem sido referendado pelo colegiado do Supremo. Isso é importantíssimo. Né? As coisas que ele faz estão sendo homologadas pelo colegiado. O judiciário, me parece, está alinhado, né? Não está rachado. Eu não vejo esse racha. Depois eu acho que a gente pode se aprofundar nesse tema. Mas, assim, se não fosse essas ações, que eu acho corretíssimas, manda prender Anderson Torres, depois que acharam a minuta lá na casa dele, aí é que tem que ser preso mesmo. Manda afastar a Ibanez. Tem gente que acha que foi exagero afastar um governador eleito. Gente, o governador eleito é um dos personagens a serem investigados, então o afastamento dele é importantíssimo para o andamento das investigações. Como já estou pensando, quem é Ibanez Rocha, né? O Inganês, como disse tu, que eu agora só vou chamar ele de Inganês. Eu acho que vai pegar. Não, ele era o chefe, ele é o cara da polícia, assim, ele quem manda na polícia, que foi omissa, que contribuiu para que tudo que aconteceu acontecesse, foi o Ibanez. Pois é, em determinado momento, será que não é exagero? Mas não é, porque para o processo andar, para as investigações serem feitas com segurança, ele não pode estar ainda ocupando aquele cargo, com acesso a tudo, com o poder de, né, de influenciar, de acabar com provas, de combinar, sabe? Ele devia estar, era preso, foi só afastado. Mas é isso, a gente tem que ver que essa ação rápida, que garantiu que o golpe não fosse executado, passa também pelo papel da justiça. A gente é tolerância zero com golpe de Estado. Tem que ser tolerância zero, a gente tem que alinhar nosso discurso. Ah, claro, e com exageros têm que ser freados, investigados e tudo mais, mas até agora eu não vejo. Eu não vejo exagero, não. Eu vejo uma reação firme de intolerância a esses grupos que querem aplicar um golpe. Não tem outra coisa a aplicar um golpe. Acharia exagero se fosse, no momento, agora, mandar prender o coisa ruim, o Cramunhão. Eu acho que o momento não é agora. Deixa ele se atolar, deixa ele se fritar, autofritar, né? Porque ele está se fritando cada dia mais, o Cramunhão. Eu acho que seria exagero, Hebre, prender o Jair.
Tá entendendo? Porque será? Ia só. Esse, ia incitar mais os alunos a estupidez desses idiomas. Eu também acho. Tá entendendo? Por enquanto, não. Depois eu quero. Eu o quero atrás das rádios. Olha aí, bem, bem prepotente. E a gente comemorando. Tá entendendo? E outra coisa, intolerância, tolerância zero mesmo. Por quê? Para nos repetir, como a gente já viu. Ou, a não ser que a pessoa não leia, mesmo uma coisinha de história. Pronto. É, Getúlio Vargas, fizeram com ele, o pobre até se matou. Aí lá vai, os militares foram perdoados. Aí, o que é que aconteceu? Volta a milicagem, dá um golpe em 64. Aí passa a gente 20 anos na chibata, torturando, papapá. Perdoa a milicagem. A milicagem ruim, a milicagem, eu sou irritada com isso, né? Vocês já notaram. Com certeza, a milicagem é torturadora, porque eu acompanhei, tive amigos, acompanhei tudo. Sofri, passei aquela censura, aquela coisa horrorosa. Então, aí perdoa, passa a mão nos bonitinhos. Quer que eles querem? Está aí, resultado. Querem trazer golpe de novo. Está entendendo? Porque esse negócio de, é tolerância zero. É tipo na Argentina. Pronto, aí um filme maravilhoso, ganhou o Globo de Ouro. Argentina, 1985, que mostra que os milico torturador de lá foram tudo para o Chilindró. Pronto. Não, assim, a ação do Xandão foi tão importante que, assim, ter prendido essa galera, porque quando estava tudo acontecendo, aquelas omissões todas, os caras entrando livremente, a gente não via uma repressão à altura do que estava acontecendo, nada acontecendo no dia 8, foi isso, eu estava super pessimista, assim, falando, meu Deus do céu, que bosta, que merda. Aí, no dia seguinte, com realmente a efetivação das prisões, como aconteceu... É outra história, tanto que no dia 10 estavam combinando uma nova onda de manifestações no país todo, iam fechar a estrada, iam fechar a refinaria, iam derrubar, tinham várias ações previstas para quarta-feira, dia 10, que não aconteceram. Por quê? Porque estavam vendo exemplo, o pessoal estava indo para a papuda, entendeu? Exatamente. Então, tem que ter um exemplo. E tem que lembrar que essas prisões que acontecem agora, elas são prisões cautelares, né? Elas são prisões preventivas, temporárias, sei lá qual é o termo correto, mas elas são cautelares no sentido assim, prende porque a gente precisa ouvir esse pessoal solto, ele atrapalha a investigação, né? Por isso que eu digo, Inês, que eu não sei nem se eu concordo de não ser o momento de prender Bolsonaro. Claro, teria um custo político alto, e assim, é confiar mesmo na galera que está na justiça e no comando político disso tudo. Mas Bolsonaro solto atrapalha a investigação. Ele sabe de muita coisa e tem muita prova de que ele estava envolvido. Então, assim, eu acho que, em tese, pelo menos em tese, tirando o custo político disso, esse cara era para estar preso, né? Camilo lembrou do negócio que ele falou dia 30, né? Sabia-se disso, sabia-se da invasão, sabia-se da tentativa de golpe. E para investigar exatamente o papel dele, na minha opinião, eu leiga também, igual o Inês, prepotente, eu acho que tinha que prender esse cara de chibata antes que ele fuja, né? Porque ele vai fugir daqui. Não, mas, por exemplo, ele depois do vandalismo, depois das arruaças lá do dia 8, ele ainda postou uma coisa e tirou rapidamente, mas está lá, para que existe o print, né? Ele tira e apaga de propósito. Botou e apagou de propósito. Segundo eu estava vendo hoje, já estão tirando dele da seringa, diz que a culpa não é dele, foi de Carluxo que postou. Aí se tu posta uma coisa no meu Instagram, eu não vi não, é? Mas, rapaz, ele não é responsável, não é responsável. Não, foi não, ele fez de propósito combinado com o Cabeção, filho dele. O homem da cabeça grande, mas só tem merda dentro, né? Porque fosse assim, um cérebro maravilhoso, não, merda. Pois é, mas aí a última fala do professor Clésio, adorei, ele dizendo para onde é, qual é o destino da extrema-direita e do bolsonarismo aqui no Brasil. Fala, Clésio. E Bolsonaro, será um fator de instabilidade para o governo Lula? Bom, eu diria que é um sem futuro, né? Provavelmente, nesse momento, a gente já deve ter mais consolidado o Bolsonaro como persona não grata nos Estados Unidos. Né? Há uma mobilização global, mundial, de combate à extrema-direita, danosa para os Estados Unidos, para a Europa e aqui nas Américas, aqui passando pelo Brasil. Então, nós teremos também, no decorrer desse mês, de todo o mês de janeiro, as apurações de uma série de irregularidades do governo que devam vir a público. Nós já tivemos aí, né, a questão de Baderna colada ao bolsonarismo,
que lamentavelmente respingou completamente no Exército, e aí por a sua incompetência, ou seja, se associando à baderna, à confusão, ao golpismo. E é isso que o bolsonarismo vai ser adjetivado a partir de agora, né? Então, cabe aí ao governo Lula, e aí que é algo interessantíssimo, né? É o governo que está fazendo, né, trazendo para o Brasil o iluminismo, né, ou a revolução burguesa, trazendo aí o republicanismo para o Brasil, e vai ser o construtor da sua própria posição, né? É desse governo que a gente vai reconstruir uma oposição à direita educada, né? Uma direita, digamos assim, capaz de diálogo e que não é uma ameaça aos pilares de um Estado democrático de direito, né, e que a gente vai poder ter alternância no poder futuramente. Então, assim, ao bolsonarismo, né, está destinado o lixo da história, e aqueles que o acompanharam está destinado a vergonha de ter participado desse governo. Yeah, né? Tomara que isso se efetive. Ah, Maria. Só um parêntese. Eu vou ficar devendo aqui a fonte, mas eu li que a aprovação do Lula pós-ataques, ela tá boa, né? E tem uma pesquisa Atlas também que mostra que o Xandão é o ministro do STF mais bem avaliado nesse momento pela população. Eu conheci um fã número um do Xandão. Ele tem fãs, pessoas assim que, tipo, fala o nome Xandão, pira. Pira de amor mesmo. Falando, gente, o Xandão é tudo. Fazer a tatuagem, né, com o rosto. Só. Exatamente. Impressionante. Isso. Agora, de volta, assim, vamos focando novamente nas Forças Armadas. Eu fui atrás de um especialista que estuda defesa, estuda as Forças Armadas há muitos anos, que é o professor João Roberto Martins Filho. Ele é professor titular do Departamento de Ciências Sociais da Universidade Federal de São Carlos, e tem várias publicações sobre o assunto. Entre os livros, ele tem O Palácio e a Caserna, e tem um recente, publicado em 2021, que é um livro de artigos chamado Os Militares e a Crise Brasileira, e tem até parte do livro tem disponível na internet para a gente ler. Eu li alguns artigos muito interessantes e perguntei inicialmente sobre o silêncio das Forças Armadas, porque a gente está vendo desde o dia 8, né, em várias situações, o Lula mesmo tem falado, tem feito críticas claras à omissão do Exército, disse que, assim, parece que tinha gente que estava gostando dessa coisa, dessa demanda apresentada pelos golpistas, né, de golpe de Estado. E quem é que estava gostando? O Exército. O pessoal estava lá nas barbas deles, né, em tudo quanto é canto do país, onde tinha lá uma guardinha do Exército, estavam lá os bolsomínios rezando para eles, rezando para a parede do Exército, né, fazendo, rezando até para pneu, enfim. E desde que tudo aconteceu, a gente não viu manifestações públicas do Exército, da Marinha, da Aeronáutica, de ninguém sobre o que aconteceu. Então, eles nem se defendem, nem atacam, nem concordam, estão lá caladinhos, né? E eu perguntei para eles sobre isso, né? Como é que a gente pode entender esse silêncio? Vamos ouvir. Bom, a rigor é que nós acostumamos com o governo Bolsonaro, onde quase toda vez que o ministro da Defesa, que era um general, se manifestava, ele também era acompanhado pelos comandantes de força, o que não faz muito sentido, né? Para começar, não faz sentido porque o Ministério da Defesa foi criado para ser comandado por civis. Isso agora nós voltamos a ter um Ministro da Defesa civil. Mas o que passou a ser comum era, diante de qualquer manifestação de autoridades ou de jornalistas, que era considerada como um ataque à honra das Forças Armadas, lá tinha uma nota assinada pelo ministro da Defesa e pelos três comandantes. Então, um almirante, dois generais e um brigadeiro. Mas, na verdade, as Forças Armadas, elas falam pelo ministro da Defesa. Portanto, não faz sentido que elas se manifestem. O melhor é que elas não se manifestem. Isso é bom. E isso, o importante seria que elas não se manifestassem, e durante um certo tempo a gente conseguiu chegar perto desse ideal, né?
Como eu disse, o problema é que a gente herdou do governo Bolsonaro uma situação muito grave, né, nas Forças Armadas. Né? Eles foram, ao mesmo tempo, beneficiados por uma série de medidas pelo governo Bolsonaro, aumentaram soldos, evitaram a reforma da Previdência e assim por diante. Mas, por outro lado, eles passaram a, vamos dizer assim, sofrer uma série de medidas por parte do Bolsonaro, que dizia ser, falava em nossas Forças Armadas, nós das Forças Armadas, mas nunca houve um período na história brasileira onde as Forças Armadas foram tão expostas a vexames quanto durante o governo Bolsonaro. O último vexame foi o fato que, por culpa delas próprias, né, eles permitiram que houvesse esses acampamentos na frente dos quartéis-generais, ou pelo menos do quartel-general de Brasília, e dos comandos, né? Em qualquer unidade, podia ser, se a cidade tivesse lá um tiro de guerra, lá eles iam se manifestar. E nas grandes cidades eles foram permitindo o crescimento desses acampamentos, até chegar um momento que começou a ficar claro que esses acampamentos eram um celeiro de agitadores, né? Ficou claro agora no domingo. Então nós temos isso, quer dizer, um governo que dizia que era um governo das Forças Armadas, mas que fazia um mal tremendo para as Forças Armadas, na medida em que havia uma série de situações em que as Forças Armadas eram expostas ao ridículo pelo próprio presidente da República. Tem vários exemplos. Um exemplo que nós podemos citar é aquela famosa passeio de carros de combate na frente do Palácio Nacional. Aquilo foi histórico, né? Pois é, e que eles até esqueceram de falar que tem certos veículos de combate, como a gente viu isso até na própria guerra da Ucrânia, que fazem fumaça mesmo, mas aquilo ficou uma sensação ridícula, né, de uma espécie de um exército de Branca Leone. E agora está aí, o presidente Lula, ele tem que enfrentar um problema que poucos presidentes tiveram que enfrentar. Tanto esse é um problema que todas as áreas do governo tiveram grupos de trabalho para discutir os problemas principais antes de nomear o ministro, e a área de defesa não. Quando já estava ocorrendo até o nome de pessoas que iam participar do grupo de trabalho de defesa, ele foi suspenso. Né? E, de repente, apareceu o nome de uma pessoa que não estava sendo cogitada, que é o Múcio, né? Que atualmente é o ministro da Defesa, e nós perdemos a oportunidade de debater a questão da defesa. Eu acredito que o presidente Lula tenha acertado em algumas coisas que ele tem feito agora nesses últimos dias, não é? Principalmente não ter convocado as Forças Armadas para uma operação de garantia da lei da ordem logo no começo do governo, que seria uma coisa muito ruim. Mas, ao mesmo tempo, entendo que o presidente tem um problemão para resolver, porque nós sabemos que, nas três Forças Armadas, 90% dos membros das Forças Armadas votaram no Bolsonaro, mesmo depois de toda essa catástrofe sanitária que aconteceu no governo dele. Então, não é um problema muito fácil de resolver. Essa fala do professor João Roberto é muito interessante, porque ele também olha para o lado das Forças Armadas como instituição que, de um certo modo, se preocupa muito com sua imagem e foi, ao ser muito exposta, foi realmente colocada em situação de cobrança muito forte, né, nos últimos anos. De um lado foi ridicularizada, mas por outro lado se tornou assim, tipo, a salvadora da guarda dos bolsomínios. Eles achavam que o exército, as Forças Armadas iam salvar o país do comunismo, né? Essa é o que eles ficam difundindo continuamente. E isso não aconteceu. Eles não foram salvos pelo exército, no fim, né? Estão presos na papuda. E de um certo modo, como a gente já tinha comentado, o Lula não ter colocado a GLO, né, não ter dado... que eles estavam apostando nisso, eles queriam isso. Nossa, foi perfeito, foi corretíssimo. Só que tem outro lado, que aí eu fiz a mesma pergunta que a Inês fez para o professor Clésio, eu fiz para ele. E aí? Mas a gente viu essa situação, o exército foi omisso, está tendo uma crise de autoridade, eles estão desrespeitando o Lula, né, como chefe das Forças Armadas. E eu perguntei isso com base em dois artigos. Teve duas publicações que eu achei super interessantes. Uma do professor Manuel Domingos, que é cearense, também pesquisador da área de defesa, e publicou no perfil pessoal dele no Facebook
um texto muito forte cobrando: Lula, assuma o seu papel de comandante em chefe das Forças Armadas, sabe? Ele falou isso claramente. Isso na noite, assim, na madrugada do dia 8 para o dia 9, ele colocou esse texto a quente. E aí, poucos dias depois, a jornalista Maria Cristina Fernandes, que publica no Valor Econômico, também fez um texto nesse sentido, cobrando que o Lula assumisse o papel dele de comandante em chefe das Forças Armadas. E, assim, é uma situação complicada, e por isso que eu soltei a pergunta para o professor se ele concorda com isso, se está tendo essa crise de autoridade nesse sentido. Vamos ouvir. Então, o problema é justamente esse, quer dizer, certo, com a nomeação do Múcio, ele esperava ter um tempo, né? Por mais arriscado que fosse essa nomeação, eu acredito que ele esperava ter um tempo para se dedicar a questões que ele sabe que são centrais e que os eleitores estão mais preocupados. É evidente que a questão militar é uma questão chave, mas, sim, os eleitores muitas vezes não se preocupam com isso, né? Essa ideia de ganhar tempo, de evitar uma crise militar, começar o governo com uma crise militar, porque estava numa situação de rebeldia dos comandantes, dizendo que não iam passar o comando, iam entregar o comando antes da posse do Lula, para bater continência para ele. Quer dizer, eu acho que o Lula tentou ganhar tempo. O problema central do Lula agora é ganhar tempo. Quer dizer, ganhar tempo para conseguir consolidar o governo e, num plano ideal, e do ponto da autoridade. O problema é que com a nomeação, você mesmo disse, reverter o momento para nomear um ministro da defesa mais assertivo seria o momento, teria que ter acontecido o anúncio disso antes do começo do governo. Foi anunciado um homem que é notoriamente um conciliador numa situação que exige autoridade. Eu evitei críticas a essa nomeação, porque eu entendi que mais ou menos o Lula estava numa espécie de, estava meio enjaulado por essa situação. Mas aí assume esse ministro Múcio e fala que os acampamentos são compostos de democratas. E depois ele fala que ele mesmo tem parentes nesses acampamentos. Logo em seguida vem a catástrofe que foi o que aconteceu no domingo. Não eram democratas, muito pelo contrário. É possível se chamar de democratas pessoas que acampam na frente de quartéis para pedir a intervenção, que eles falavam de intervenção federal, para evitar a ideia de que era uma intervenção militar, mas era exatamente uma intervenção militar. E essa situação foi evoluindo cada vez mais complicada, porque depois chegou um momento, pouco a gente está comentando, que o Lula tomou posse. O Lula tomando posse e nomeando os ministros e oferecendo todas as honras formais, de protocolares, com aquela tropa toda formada e assim por diante, eles entraram em parafuso, esse pessoal que estava acampado lá há 60 dias. E aí eles passaram a atacar violentamente as Forças Armadas, e isso é plenamente verificado. Você só abriu o Twitter, que é o que eu abro, e procurar qualquer post oficial das Forças Armadas, por exemplo, Feliz 2023. Uma hora depois, já tem 2.000 comentários, todos eles no nível que os bolsonaristas estão acostumados a fazer, né? Chamando as Forças Armadas de traidores, publicando memes com generais que eles consideram os mais traidores, inclusive o Mourão, que de traidor não tem nada, né? E eu acho que as Forças Armadas, tem gente que trata as Forças Armadas como se elas fossem imunes a críticas, quer dizer, elas não se preocupam com nada, elas estão no controle de tudo. Mas elas são muito preocupadas com a imagem delas. A imagem delas já foi afetada, as pesquisas já mostram isso, menos do que a gente queria, mas já foi afetada. E, de repente, com esse ataque desse fogo amigo, que já não era mais amigo, eles estavam sendo expostos ao ridículo dos dois lados, porque a esquerda tem motivo para criticar a atuação dos militares, e a direita agora, naquele jeito que a direita age, ela estava chamando os militares de traidores da pátria. Existe algum mal maior para fazer as Forças Armadas do que transformar as Forças Armadas, que eram mais ou menos preservadas no regime democrático, de repente elas estão sendo expostas a ataques constantes nas redes sociais, que é uma coisa que nem existia um tempo atrás, porque supostamente não impediram a posse do Lula.
É nesse ponto que nós estamos agora, até chegar a essa questão do que foi que elas fizeram ou não fizeram durante esse período. Essa situação das Forças Armadas, estava vendo aqui uma matéria que saiu também no... Está sendo publicada no Washington Post por uma jornalista brasileira que, inclusive, foi muito agredida no dia 8. Ela foi chutada, ela foi arranhada, ela foi massacrada, chama Marina Dias. Ela é correspondente do Washington Post, estava lá cobrindo o que aconteceu, a invasão. E ela identificou que no dia 8 à noite, o Xandão deu a ordem, né? Ele foi solicitado a prisão das pessoas invasoras e dos que estavam acampados lá no QG em Brasília. E a polícia foi para lá, a Polícia Militar do Distrito Federal foi lá para prender esse pessoal para cumprir o mandado de prisão, era imediato, para ser cumprido imediatamente. E o Exército botou dois tanques na porta do QG e um monte de guarda lá, um monte de soldado, e disse que ninguém ia ser preso ali à noite. Ninguém ia ser preso. Camila, deixa eu só acrescentar aqui o nome do general. General Sim. Júlio César de Arruda disse na cara do Flávio Dino que não ia prender as pessoas, ele não ia prender as pessoas, que não vai prender as pessoas, você não vai prender as pessoas aqui, disse isso, a cara do Flávio Dino. Isso, isso. General de Arruda, anote o nome. Isso é insurreição, isso é desrespeitar a ordem que estava vindo ali, é desrespeitar. Já tinha um interventor da polícia que estava lá, e eles foram desrespeitados, houve uma ordem ali que não foi respeitada, então realmente tem uma crise de autoridade que está... Agora, o Múcio, tirar o Múcio agora é boa ideia? Eu acho uma péssima ideia. E tanto que teve uma reunião dos ex-ministros da Defesa, parece que eles sempre se reúnem e tudo, e eles se reuniram, e dessa vez em público, né, para declarar abertamente, olha, damos todo apoio para o Múcio, tem que deixar ele fazer o trabalho dele. Mas, de fato, foi uma escolha infeliz, né? O Múcio é fraco demais, o caldo de bila. Mas não é questão de ser fraco, é o DNA dele, de ultradireita. Ele é um usineiro, filho de usineiro, foi candidato em 1986 pelo PDS, aquele PDS velho que era Arena, foi candidato em 1986 a governador de Pernambuco, tá entendendo? O pessoal, inclusive de Pernambuco, com que eu estou em contato, diz que não sabe de onde é que o Lula tirou a ideia, péssimo, né? No meu caso, não entender, a ideia de botá-lo como... ministro, e ele era do TCU, né? Porque lá em Pernambuco ele é conhecido como uma pessoa não confiável. Ah, mas como é que ninguém confia nesse Múcio, não. Ele é um, agora, acho que agora não era o momento, inclusive, que geraria crise do governo Lula, tirar o Múcio por outra pessoa. Tem que deixar aquela porcaria lá até chegar o dia deles levar o chute, tá entendendo? De bom é mesmo, né? E confiável. Basta você ver, quando eu vi o nome dele, Valo, este homem, pois ele é assim, tá aí a vida dele, a vida pregressa dele, aí, currículo dele é esse daí. Aparentemente, né, Inês, de bom mesmo no currículo dele, só tem o fato de ter cantado com Camila Fernandes numa festa. Uma festa da casa dos Duma. Esse plateia da casa. Mas Deus perdoa, Camila, não tem problema não, viu? Não, ponto alto no currículo. Vou lhe perdoar. Ele é um direitão. Ele é um safadão. É. Mas eu entendo, safadão. Assim, a gente como, assim como o professor João Roberto entende, que o Lula buscou, o que, que o Lula quis ao escolher o Múcio? Pegar realmente alguém que tivesse uma interlocução boa, que fosse ganhando tempo, no jeitinho, sem ir para o confronto, sem ser, assim... sei lá, incisivo demais com relação às Forças Vez, Armadas. Né? Sem romper de hora para outra. É. Mas não deu certo, né? Como no Medo e Delírio eles botam uma musiquinha. Deu errado. Deu errado mesmo. Deu errado. É foda, meu. Mas é isso. Aí a última pergunta que eu fiz para o professor João Roberto, a quem eu agradeço novamente em público aqui, fantástico, ótimo pesquisador, é se a gente tem que continuar com medo de... insurreição militar, né? Se eles ainda podem fazer alguma coisa muito ruim. Vamos ouvir. Como essa situação é uma situação inédita, nós estamos sabendo como é que isso vai evoluir. O Lula vai ter, em algum momento, procurar dar passos no sentido de um controle maior da situação militar. Mas como já começou com esse ministro
que é um ministro que me parece agora bastante desastrado, né, tá, o problema vai ser maior. O ministro deveria ter nomeado um ministro com mais, vamos dizer, vocação para exercer autoridade, teria que ser, evidente, um homem político e que soubesse dosar as coisas. Mas eu reconheço que a situação era difícil. Agora, com o que está acontecendo, com a situação que nós vivemos no domingo, ficou mais difícil ainda. Tem que ser uma pessoa com experiência política do Lula para saber dosar a hora de reverter essa situação. Eu espero que isso aconteça. Eu não estou realmente, de maneira nenhuma, torcendo para que, ou totalmente sem esperança. Eu espero que aconteça, mas há que se convite é uma situação complicada. Pois é, não temos resposta. Ele não tem resposta, a gente também não tem como dar resposta, mas é isso. A pessoa que tem mais perfil para dar conta dessa situação chama-se Luiz Inácio Lula da Silva. Ele tem todas as condições de restabelecer essa autoridade, né, que está, assim, a gente está há 15 dias, né, o início do governo, assim, está muito recente. Então, aos pouquinhos, isso vai sendo restabelecido e vai ter que fazer algumas reformas, algumas mexidas na estrutura, sim, das Forças Armadas ao longo desses anos. Não vai ser de uma vez, não vai ser numa tacada só, mas a gente espera que aconteça, que isso aconteça, torço mesmo. Aí, ó, eu deixei um monte de coisa aqui que a gente não pode deixar de falar, deixa eu só pegar aqui. Papel dos governadores nesse meio de campo. No fim, todos os acampamentos foram desfeitos, mas não foram feitas as prisões que foram até ordenadas pelo Xandão, né? Na ordem estava lá que era para prender. Eu fiquei decepcionada aqui, fiquei tão triste que você não queira saber. Doida, eu pensando até os meninos, tomara que é humano, divulgue a hora que vai mandar a polícia ali com o acampamento. Pra ter plateia, né? Mulher, separei uma roupa, botei ali em cima da cama, só tomei banho, bem banhadinho, tem assim um rímelzinho nos olhos. Aí eu digo, só esperando. Quando eu vejo os velhos de lá saíram, foi cedo, arrumaram as trouxas, não precisou nem a polícia chegar. Arrumaram as trouxas, botaram lá, deixaram sujeira, né? Porque eu doido para ver, devia estar cheio de caixa de docinhos, né? Daquela mulher que botou no Twitter, aliás, no Instagram dela, da Empório Brown, né? Devia estar cheio de caixa da Empório Brown lá no chão, que ela devia ter mandado. Aí eu louca para ver o lixo, louca para ver a cara dos velhos lá saindo. Decepção total. Fiquei decepção, doente. Decepção. Doente. O mano não deu esse presente pra gente, mas é isso. Pronto. Mas, enfim, saíram de lá. Outra coisa foi a cobertura da mídia, né? Assim, foi inédito que, por exemplo, a Globo colocou no ar a cobertura da Globo News para ficar passando ao vivo o que estava acontecendo. Em demorou rede um aberta, pouco a fazer, né? Isso. É, foi, em rede aberta. Demorou um pouco para fazer, ainda passou um pedação do tempo ali, já estava rolando e truando ali a invasão, e eles estavam passando filme, nada a ver. Aí, mas depois, pronto, botou a Globo News, ficou até o Fantástico, e teve uma cobertura muito forte, e usa o termo terroristas, por exemplo, que tem sido criticado por algumas pessoas, para qualificar o que aconteceu como terrorismo. Eu tenho alguma, assim, a minha visão é um pouco assim... essa prática não foi só vandalismo, sabe? Teve uma intenção. A intenção era criar o caos social para gerar o golpe militar. Então, nesse sentido, se enquadra como terrorismo, sabe? E lembrar, né, Camila? Lembrar que houve uma tentativa de explosão de aeroporto antes, com aquela bomba. Antes, aquele Guilherme Rocha, né? Guilherme Rocha era o nome da rua. George Washington, presidente dos Estados Unidos. Eles derrubaram redes de transmissão elétrica, que eles queriam também interromper a eletricidade em alguns estados, tentaram, enfim. Mas é isso. O papel da mídia está sendo muito importante nesse sentido, apesar das bolas fora, que aí eu vou citar essa história que a Eliane Cantanhede, sempre ela, né? Ela trouxe nos últimos dias a apuração de que o Dino tinha feito, o diretor da Polícia Federal e o Flávio Dino fizeram ofícios no sábado, enviaram para o Ibanez Rocha avisando que ia acontecer, né? Que eles sabiam que ia acontecer e cobrando providências. Tipo, ela falou disso como se fosse algo negativo para o governo federal. E eu acho que foi positivo, assim, tipo, o governo federal sabia o que ia acontecer, tinha informações e pediu, reforçou junto ao governo do estado do Distrito Federal que tinha que fazer alguma coisa. E não foi feito. Então, a culpa continua sendo do Ibanez, do Inganês, né? Enfim, bolas foras aí. Aí o que mais?
nossos parlamentares na Berlinda. Temos o Caneco, que foi aí incluído nas investigações, né? É. Pois é. Já fez até outro perfil. E não podemos deixar de falar do Giroquina. Exato, Inês. Votou contra a intervenção na segurança pública do Distrito Federal, né? Eu não vou ficar surpreso, nem você, nem os nossos ouvintes, no dia que descobrirem a Margarida e virem que ele é um dos financiadores desses atos de arruaça e, como diz a Camila, em algum ponto terrorismo. Mas eu acho, continuo dizendo, que terrorismo, eles não sabem nem fazer direito essas coisas. Nem direito eles sabem fazer. Eles fazem, isso aí é terror, sim. Mas eles não sabem nem fazer direito. É, não, sou peba mesmo. Estupidez. Pois é, e tu viu, né, quem foi que financiou um dos que financiaram a campanha do André Caneco, né? Beto Studart. Ah, o da faca, o empresário da faca. Da né? faca. É. Inclusive, saiu nacionalmente, lembrando, inclusive, o vídeo dele, que ele botou a faca com o nome mito e tal. Ele é conhecido nacionalmente, olha. É, conseguiu ser famoso. Nunca conseguiu se eleger a nada, mas conseguiu ficar famoso. Parabéns para ele. É isso, né, gente? Acho que a gente fez um apanhado legal aqui, trouxemos a visão das cunhãs dessa história. E agora Mari, tava com a língua me tremendo todinha para falar. A gente ficou tudo pedindo, né? Não é? Vai, cadê vocês? Eu abri na minha língua. Tá doida para falar. Demais, a gente lá demais. No show do Moisés, a Evelyn e eu, no sábado, e o pessoal, que ideia, volta não. Parece assim que a gente passou, foi um ano. Voltamos. É verdade. Voltamos. E agora vamos para o momento do desabafo. A gente já desabafou um bocado, inclusive, mas tudo bem. Vamos a desabafar mais. Momento do recadinho, que é o momento diz cunhã. Bora, Inês Aparecida. Diz cunhã. Tá, você calma agora, já firme muito meu sangue. Menino, meu diz cunhã é sobre uma consulta que um grupo de advogados está fazendo junto ao Tribunal de Ética da OAB, na seção Ceará, sobre possível participação de advogados cearenses nas manifestações antidemocráticas. E no fim dessa consulta, é uma consulta, acho que tem umas 12 a 14 laudas, eles elencam umas perguntas que devem ser respondidas, tanto pelo Tribunal de Ética e pelos possíveis participantes desses atos antidemocráticos. E eles lembram, nessa consulta, o Estatuto de Ética da OAB é bem claro. O advogado, indispensável à administração da justiça, é defensor do Estado democrático de direito, da cidadania, da moralidade pública, da justiça e da paz social. O advogado é a função do advogado. Inclusive, eles falam isso quando eles vão jurar, quando passa na OAB, né? Ele é tipo um juramento. Ele é defensor do Estado democrático de direito à cidadania, aí vão participar de atos antidemocráticos. E essa carta consulta, é bom de ressaltar, que não foi feita agora, após o que aconteceu no dia 8 de janeiro, não. Eles já vinham fazendo isso desde novembro. Eles fizeram um levantamento, é muito bacana esse documento, um levantamento de tudo, de todos os sinais também que o desgoverno do Cramunhão já dava, está entendendo? De contra o Estado de Direito, de insinuações golpistas, fazem tudo, eles fazem o levantamento da mídia. Desde aquele que já se esqueceu, teve um ministro da tipo de secretário de Cultura que fez o pronunciamento com toda a encenação, como fosse do tempo dos nazistas e tal, eles levam tudo isso. E esse documento é assinado por 15 advogados, entre eles, que é o Gerson Sanfor Vieira Lima, que me deu acesso a ele, Emerson Damasceno, João Alfredo, nosso amigo, João Alfredo Melo, Ana Carolina Filgueiras Rias, Martônio Monte Alverne Barreto, Marcelo Shoa, são 15, entre os 15 estão esses aí. E a gente, o Tribunal de Ética ainda vai julgar isso no começo de fevereiro. Bora ver o que é que vai dar. Falando em advogado, Inês, não sei se você viu que os bolsonaristas presos, quando eles estavam lá na Polícia Federal, no Distrito Federal, vários foram golpeados, sofreram um golpe de supostos advogados, enfim, talvez sejam advogados, que chegaram lá botando pix, ó, passa o pix aí que... Eu vou lhe defender. Pra você, não, era só para acompanhar na audiência de custódia. Era para isso. E nem precisava,
do advogado. E a galera tá puta, tá reclamando de se ter sido golpeado. Oh, eu acho que é pouco, eu acho que é bom. Ô, putaria. Evelyn Rebouças, diz, Cunhã. Mulher, tanto assunto, né? A gente deixou tanta coisa de fora, tem tanta coisa, porque agora o babado, acho que tu vai até falar sobre isso, né, Camila? Que é sobre os gastos do cartão corporativo, mas depois que tu falar, eu pego carona para comentar só uma coisa. Mas o meu diz, Cunhã, ainda nessa toada nacional, porque a gente doida para falar do local, mas não tem como, né? Tem agora, como não, pelo tem menos, como não. Pelo menos nesse primeiro episódio não tinha como não, então deixa o local para mais para frente. Eu queria comentar só, gente, sobre uma figura que nós não comentamos no episódio, Augusto Aras, o PGR. Isso! Olha, nossa. Ele apareceu, ele não estava morto, não, o bebê não estava dormindo, não, estava acordado. Só lembrar, gente, que Augusto Aras foi para essa reunião, né, do Lula com todos os chefes de poderes, governadores, estava lá. Tem uma hora até que ele foi falar, tem uma foto maravilhosa. Do é a melhor foto. Assim, com a cara dele, vale, com cara de vale, sabe? Augusto Aras agora resolveu aparecer, a Margarida botou, acatou um pedido, se não me engano, da AGU, de tentar, aliás, foi um pedido da PGR, né, para a justiça, de incluir Bolsonaro nas investigações. Eu fiquei passada. Mas foi um pedido feito pelo Rodrigo Pacheco, numa reunião com o Aras, entregou um pedido, né? Ele acatou, né? Acatou e fez o pedido para a justiça. Pra justiça. É. Exatamente. Então, acatou. Aí eu fico pensando, gente, qual é a tese, assim, que explica Aras ter sido um nada durante os quatro governos? Era refém de Bolsonaro? Tinha algum pôde que Bolsonaro sabia? O que era? Ou ele é só babão mesmo, vai com a onda? Deixa aqui o questionamento, porque agora o gato resolveu aparecer. Era só isso, meu discurso. Enquanto tu for falar o teu, Camila, eu faço só um parênteses, vai. Eu vou falar dos gastos com cartão corporativo, porque saiu essa semana uma lista, né? Era um Excel grande, uma tabelona, com gastos da presidência da República desde 2003 até agora 2022. Não todos, parece, desses mais recentes do Bolsonaro foi parcial. E tendo em vista que os gastos até a Dilma incluíam todos os gastos com cartão corporativo do governo federal geral, todos os ministérios. E do Temer em diante era só relacionado ao gasto da presidência. Enfim, mas quem divulgou foi uma agência chamada Fiquem Sabendo, então acompanha, tem newsletter, é gratuito, vocês podem acessar, mas pode também fazer doação, contribuir para a manutenção do trabalho, muito legal. E eles deixaram os dados abertos, e você é possível ali verificar várias coisas, né? Inclusive coisas muito estranhas, tá? No caso do Bolsonaro. Uma dessas questões é um excesso de gastos, especificamente em dias de motociata em certos locais, por exemplo, para fazer abastecimento de gasolina. Você vai num posto de gasolina e tem lá um gasto de, sei lá, não sei quantos mil reais. Ninguém gasta isso para abastecer um seu veículo, né? Um veículo da presidência, ou se fosse ali só da equipe de segurança. Claramente eram vários abastecimentos de várias motos com dinheiro público, nosso dinheiro, nós pagamos pelas motociatas, para que a galera fosse acompanhar o Bolsonaro, nada de espontâneo. Tinha também gastos com lanches em padarias. E então, a Folha de São Paulo fez matéria sobre a questão das motociatas, e tem jornais locais, por exemplo, tem um de Ribeirão Preto, que fez sobre uma padaria que serviu lá, eram mais de 20 mil reais, e aí eles foram lá apurar, e assim, o que eles apuraram com um ex-funcionário, que eram kits lanche, mais de 600 kits de lanche ao custo cada um de R$24, que foram servidos num dia de motociata lá. A comitiva do Bolsonaro não tinha mais de 600 pessoas. Tinha nem 100. Então, assim, isso aí é desvio de dinheiro público. Ele não pode fazer isso. Isso aí é outra frente que deve ser, espero que o TCU vá para cima, avalie esses gastos, o Ministério Público Federal vai ter que ir para cima, porque é desvio de dinheiro público. E pode ser R$1, R$2, 10 mil, 20 mil, não importa a quantidade. Isso é desvio de dinheiro público. E isso pode, eu acho que não sei se, no mínimo, acho que pode tirar aí o Bolsonaro, pode dar uma inelegibilidade para ele, sabe? Porque ele não vai ser mais caçado, mas inelegibilidade pode dar, sabe? Então, assim, é um absurdo esse negócio.
Camila, o meu parênteses é só o seguinte, esses gastos, até questionei no Twitter e uma pessoa me esclareceu, esses gastos eles não estavam sob sigilo de 100 anos. Estavam não. Não existia sigilo sobre isso, era uma manobra com base na interpretação da lei de acesso à informação de que a divulgação desses gastos poderia colocar em risco a segurança do presidente, eram gastos pessoais e papapá. Mas o que me causa espanto é que, assim, por que que o TCU? Tudo bem que não fosse divulgado a público, que já é um absurdo, mas onde estavam os tribunais de conta, os ministérios públicos de conta, que não atentaram para como esse dinheiro estava sendo gasto? Porque eles tinham acesso a esses dados. Eles tinham acesso ao que estava sendo gasto, as motocicletas, assim, o Bolsonaro indo para um monte de motocicleta, andar de cavalo, não sei o que, o cacete. Eles tinham como verificar como os gastos do cartão corporativo estavam sendo usados e verificar ali se tinha algum indício de irregularidade. Aparentemente, nada foi feito. Né? Com essa divulgação, você não tem nenhum tipo de informação sobre investigações e tomada de contas especial no TCU para investigar esse tipo de gasto. E, gente, que inanição é essa? Que inação é essa? Né? Pô, tudo bem, não divulga, mas passou tudo batido, correu o soco, na maior tranquilidade, é foda. Correu, ia correr, se ele, Deus o livre, Maria, para ter fosse reeleito, continuaria correndo. Demais. Porque a fiscalização é em cima dos gastos do Lula, da equipe do Lula, como foi aquele, coitado daquele Orlando Silva, que foi o ministro, e gastou com a tapioca. Você lembra? Era R$8,00. R$8,00 ele comprou uma tapioca. R$8,90, parece. É. Foi o inferno da pedra. Agora, uma coisa que eu também quero acrescentar é a falta de traquejo do governo atual, do governo federal, do governo do Lula, da equipe de comunicação, de se contrapor a essa informação que os idiotas estão divulgando, né, os bolsominions, aqueles grupos dele, dizendo que a Dilma e o governo Lula gastaram muito mais. Eles não explicam que, como a Ebre falou no começo, que o gasto do cartão corporativo incluía todos os ministérios. Não era só o gabinete do Coisa Ruim, não. Como é agora, só é o gabinete do Coisa Ruim. A equipe do governo, a de comunicação, tem que explicar isso bem direitinho e se contrapor. Fazer grupo também, meu povo. Bora fazer grupo, eles não fazem. A gente não vê lá, vou dar certo? Bora fazer. Desmentir. Não tem mais também tolerância zero com essas fake news e explicar bem direitinho como é que foi o gasto. Não, e eu lembrei um negócio, outras matérias, que eu estou lendo tanta coisa, gente. Ave Maria, férias para a gente não ter paz mesmo. Para não ter. Ave Maria. Os cabelos branquinhos. Ave Maria, cabelo... também. Pode ter coisa pior. Tem, tipo, gastos em hotéis, em cidades, em dias em que o Bolsonaro não estava lá. Pois é. Não estava lá. Assim, e coisa de mais de R$30 mil, sabe? Isso é desvio de dinheiro. E tem uma suspeita também de gente laranja com esses cartões na mão. Em todo sentido. Certo? Então, assim, tem muita coisa a ser investigada. Muita coisa a ser investigada. Muita, muita, muita. Agora vamos para os cheiros. Quem tem cheiro? Quem tem cheiro? Quer começar, Rebouças? Sim, posso começar. Eu quero mandar um cheiro especial para os... E não é que tinha Curumim Cunhazete Brasília, que a gente encontrou no meio da multidão e batemos foto. Então, queria mandar um beijo para todos que eu encontrei por lá. Como sempre, né? Minha memória de centavos não vai me permitir lembrar dos nomes tudinho, mas vou deixar um cheiro aqui para Natasha Vanderlei, Alessandra Loreto, Raul Chavante e companhia. Raul estava lá todas, estava. Para a Aline Saraiva, que participou da live com a gente depois da posse, né, mostrando como é que foram os bastidores. Mandar um cheiro também para o Raul e para a Cleisiane, que receberam a minha trupe lá em Brasília. E é isso, para quem eu não coloquei o nome aqui, sintam-se abraçados e cheirados, né, e que bom encontrá-los, massa demais. E tu, Inês? É geral, só para todo mundo que ficava entrando no nosso Instagram, entrava no Twitter, pedindo para a gente voltar, dizendo que estava com saudade, a gente também estava. Pode acreditar que a gente estava com saudade. É geral, meu beijo hoje é geral. Eu quero deixar também geral para tudinho. O pessoal realmente, e vem cobrando, cadê? Não é, vocês não vão falar não, cadê? Não, tem gente que quer que... Seja todo dia agora um episódio, menino. Episódio 3 horas, a gente fez um grande hoje, mas de 3 horas não vamos exagerar, não. E eu quero deixar um cheiro especial para o André Jonatas, aniversariante da semana, jornalista, podcaster, pessoa super entusiasta aí dos podcasts e dou valor a ele. Parabéns, viu, André?
Ai, menino, parabéns. Hoje é o aniversário do Mauro Costa. Eita, ah, gente... pronto, mais um aniversário de hoje. Olha aí. Quem está gravando, está ouvindo terça-feira. Beijo, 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 Maurinho. Beijo, Mauro Costa. Nossa, beijo. Amado. Beijo. Pois é isso, meu povo. Chegamos ao final deste episódio de reinício. Início de nova temporada, né? Olha aí. Né, nesse ano de 2024, que a gente achava que ia ser fraquinho, mas vai ser um ano cheio de pauta, gente. Em 24, menina, tu já tá em 24. Ai, meu Deus, eu já quero pular. Já quer pular. 23. A gente tá doida. Nesse ano de já 23. Deu, né? 2023, já deu. Ai, meu Deus do céu. É isso, meu povo. É, lembrando que você pode se tornar um assinante das Cunhãs. É facinho para contribuir, pode ser pelo site apoia.se/ascunhaspodcast ou pelo Pix para a chave ascunhaspodcast@gmail.com. Na produção estivemos euzinha, Camila Fernandes, Inês Aparecida e Ebeli Rebouças. No apoio nas redes sociais temos a empresa Ponto Indie. A trilha sonora continua sendo a música Barroada Gagá, da banda Breculê. E é isso, meu povo. Até a próxima semana. Tchau!